vou fazer de perto. Vai? Eu te pego. Eu vou te pegar. Quer ver o pato lá com o pai? Desce daí pra nós ver o pato então. Desce daí pra nós ver o pato, filho. Desce. Mãe, cada vez vai apanhando mais pra frente. Desce aí pra nós ver o pato, vem. Isso, desce. Não, tem que descer, não é por aí. Descer é por dentro, filho. Eu vou te salvar. Por aí você se machuca.